Bem, pessoal, como eu disse antes, aqui na Casa Amaral, Parque de Exposições, só temos personalidades. Aqui ao meu lado, meu amigo Álvaro, que é presidente da OAB. Álvaro, eu quero começar nosso bate-papo dando os parabéns para você pela realização, né, do evento que reuniu os advogados, mais de 2 mil advogados do estado de Minas Gerais, a conferência. E também pela festa junina da OAB. Obrigado pelo convite. Eu não estava aqui, eu estava em BH no final de semana, mas eu tive notícia do sucesso. Parabéns a você e a equipe. Nós que agradecemos, realmente a conferência foi um evento muito importante, não só para a Ordem, como para o Norte de Minas inteiro. Aqui nós reunimos as maiores celebridades jurídicas do país, recebemos em torno de 2 mil pessoas. Fecharam os hotéis todos da cidade, então? Fechamos todos os hotéis, lotação completa, abrimos a conferência com o Skank, fechamos com o Rio Sideral, foi um sucesso total. E o forró já é da tradição do AB, o forró feito para os advogados, e lá recebemos em torno de 1.500 pessoas. Tivemos 3 shows, né, durante a noite, Trio Matulão, Talk Shot, e encerramos o Sérgio Rodrigo. Foi muito bonito, muito bacana, quem foi gostou muito. A Ordem, ela está aí, inserida na sociedade, para tentar fazer o melhor possível, não só para a nossa classe, como também para a comunidade do Norte de Minas. É por isso que eu estou dando os parabéns. Álvaro, agora quanto aqui o nosso ambiente do meu programa desta semana, a Casa Amaral, aqui no Parque de Exposições. O que você tem a me dizer? Eu estou impressionado com o que o pessoal, a Maíra, o Rony, o Fernando, fez aqui. Porque, às vezes, no parque a gente é acostumado com um ambiente mais apertado e tal. O pessoal conseguiu trazer o mesmo conforto que nós temos na Casa Amaral, né? A mesma qualidade da Casa Amaral, as carnes excepcionais, cortes nobres. E a notícia mais feliz de que essa casa vai continuar após a exposição. Eu gostaria de parabenizar a Maíra, o pessoal todo, porque eu estou muito impressionado. Recomendo a todos que, se puderem, assim que estiverem aqui no parque, virem visitar a Casa Amaral, porque está muito gostoso o ambiente, muito salutar, um ambiente de amigos, um ambiente agradabilíssimo. Você viu o atendimento? Atendimento impecável. Como eu disse, eles conseguiram reportar a qualidade da Casa Amaral para cá. A Casa Amaral, que, na minha opinião, é excelência em cortes nobres do Norte de Minas, e essa qualidade se preservou. É por isso que eu estou, assim, muito, muito feliz com o que eu estou vendo aqui hoje. Recomendo a todos que, se puderem, dê uma chegadinha até aqui. Depois dessa fala do Álvaro, pessoal, eu acho que todos os advogados da cidade vão frequentar a Casa Amaral aqui do parque também. Lembrando que os preços praticados aqui são os mesmos da tradicional Casa Amaral do Jardim São Luís, levando em consideração que ainda temos de presente um evento como a Expo Montes 2015. Pena, Álvaro, que a Casa Amaral vai funcionar nos sábados e domingos somente no almoço. Mas eu creio que o pessoal vai depois, com o tempo, estender esses horários também para atender o público noturno. Sem dúvida, vou estar aqui nesses finais de semana e vou pleitear isso também, porque o ambiente ficou muito gostoso, gente. Uma área ampla dessa para trazer a família e tal, tem que funcionar também. Vamos reivindicar. Vamos reivindicar isso aí. Álvaro, muitíssimo obrigado. Vai lá curtir o show do Skank. Hoje é a primeira noite de Expo Montes. E eu vou mostrar para vocês quem mais são as personalidades que estão presentes aqui na primeira noite da Casa Amaral, Parque de Exposições. Não sai daí, pessoal. Bem, pessoal, empresários de sucesso não poderiam faltar aqui na Casa Amaral Parque. Eu estou aqui com Claudício Mendes. Para quem não o conhece, ele é o diretor-presidente da Horto Montes. Horto Montes, que está sempre presente apoiando aqui o evento, a Expo Montes. É o segundo ano consecutivo que a Horto Montes patrocina e tem o seu nome plotado na cabeceira do palco, né? Lá dos shows da Expo Montes. Ele é cliente assíduo da Casa Amaral, já conhece a Casa Amaral Jardins e agora está vendo como ficou aqui. O que é que você me diz a respeito, Claudício? Olha, Gil, fantástico. Todo o parque é maravilhoso, com as instalações fantásticas, representando bem, elevando bem o nome de Montes Claros para todo o Brasil.
E a Casa Amaral é mais um desses empreendimentos de sucesso, que é um orgulho para nós poder falar da Casa Amaral, que representa muito bem a culinária aqui do norte de Minas Gerais. Você está sabendo que a Casa Amaral vai permanecer no parque após a Expo Montes, sempre para os almoços de sábado e domingo, né? Essa é novidade, temos que divulgar, porque eu estou sabendo agora. Outra coisa que eu quero saber se você conheceu, chegou a ir ao banheiro daqui? Ainda não. Vai lá para você dar uma olhada, espetáculo. Eu ainda não tinha visto no parque de exposições banheiros tão confortáveis. Eu vou até falar com ela depois, não sei se ela está aí ainda, a Ludmila Pinto, que é arquiteta, que é quem assina os banheiros da Casa Amaral Parque. Claudício, parabéns pelo Hortomontes, estamos à disposição, eu e o Canal 20, e vamos fazer alguma coisa lá para mostrar para as pessoas em casa, para quem não sabe, que a Hortomontes é uma fábrica de colchões Montes Clarence que gera empregos e realiza o sonho de sonhos perfeitos de muitos de vocês, não é isso? Gil, obrigado pela sua oportunidade de estar aqui falando para todo o Norte de Minas, através dos microfones da sua importante rede de televisão. Parabéns pelo seu trabalho e vamos organizar e dizer que Casa Amaral, gente, eu recomendo. José Claudício, Colchões de Hortomontes, recomenda a Casa Amaral para todos vocês. E muito obrigado pela presença no nosso programa. Claudício, foi um prazerão, obrigado. E estamos à disposição, tá bom? Obrigado. É isso aí, pessoal. Não saia daí, eu volto já já com mais gilmartins.com para vocês. Flagra, agência de publicidade. Aqui a identidade reflete em criatividade. Agência Flagra valoriza cada vez mais a identidade da sua empresa. Os melhores atendem melhor. Os melhores passam por aqui. Trajeto, trajeto, trajeto. A Trajeto tem os melhores móveis office e home. Lojas em Montes Claros e Janaúba. Melhor atendimento e melhor pós-venda. A Trajeto faz a melhor entrega e a melhor montagem. A Trajeto garante o melhor suporte e a melhor assistência técnica. 2101-5500. Os melhores passam por aqui. Comemorando seus 10 anos, o Beauty Plaza Salão apresenta sua mais nova opção. Filial 2, espaço via dupla no Todos os Santos. Cabeleireiros de nível internacional. Agende seu horário e comprove. Beauty Plaza Salão, onde o fashion é você. Clínica de Estética e Emagrecimento Magribelle. Venha se encantar. Você bem de pele, corpo e alma é na Magribelle. Magribelle, clínica de estética e emagrecimento. Decoração, exclusividades, sofisticação. Presente nas datas mais importantes da sua vida. Deixe sua lista por nossa conta. Nature Gift, celebrando a vida. Sapazio. A vida é feita de detalhes presentes no seu dia a dia. São eles que fazem toda a diferença. Sapazio. Será que engorda? Eu tomo antes ou depois do exercício? Você tem muitas dúvidas sobre suplementos, né?
Mundo Verde explica. Com os suplementos Mundo Verde Seleção, você ganha performance com saúde para definir ou emagrecer. Leve Mundo Verde Seleção. Gostei, vou levar. Só nas lojas Mundo Verde. Espaço Saudável Natura Farm. Naturais, integrais, suplementação esportiva, orgânicos, diet light, sem glúten, sem lactose. Você em sua melhor forma. Natura Farm. Qualidade com responsabilidade. Quem não quer saber o segredo da vitória? Todo mundo tenta, mas poucos conseguem a glória. Venha ser mais um campeão. O Indio já conhece a fórmula. Pra qualquer desafio da vida, estude pra caramba e construa a sua história. Venha para o Indio. Nosso mapa de Minas está completando 15 anos de muita saúde. E para celebrar todos os momentos que passamos juntos, inaugura uma nova decoração. É tanta novidade que você não vai querer sair daqui tão cedo. A começar pelo cardápio, que ficou muito mais gostoso. Música ao vivo de qualidade no melhor happy hour da cidade. E para completar, churrasco no almoço aquilo mais saboroso de Montes Claros. Mapa de Minas Avenida. Todos os sabores da culinária mineira em um só lugar.